4 países representados, mais uma edição do luxo da Volta ao Algarve, a segunda prova do calendário 2022. E tudo sempre a ser entre eles também na discussão de duas petas volantes e dos dois primeiros prémios de montanha. Entre eles também, sinto destaque para a atribuição de todos os. Final da primeira etapa, a promessa que seria espetacular e foi. Vitória de Fabio Jakobsen. O líder da Volta ao Algarve em bicicleta. Ele veste a camisola amarela. Turismo Algarve.